dois já, mano. De alguma forma vai sumir agora o sinal. Fala aí, Margit, quando subir uma água. Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. Vibrando pra caralho na mesa ali. Beleza aí, o caído. Vai cair de novo, então. Já comecei bem, né? Estamos muito bem, calma. Aparentemente eu não sei jogar. É, chutei pra caralho já, não matei. Você é louco, toma todos os golpes, que é isso? Assim, você joga Dark Souls não, Zang, você tem que desviar, velho. Forgive me. I've been testing you to see whether or not grace truly does guide you and whether you are fit to face the challenge that entails. It seems my worries were unfounded. Torrent had your measure from the very start, whereas I merely pretended. There is but one other thing I can do to offer you guidance. I can take you to the Round Table Hold, gathering place of tarnished champions, guided by grace. Very well. Let my hand rest upon you for but a moment. Calma que a Voca vai brilhar, mano. Relaxa. Vai chegar o momento dela. Meu Deus! Well, thou art passing skill.
Se pular é humilde, hein? Se pular é humilde, hein? Se pular é humilde. Mais humilde. Pulei, mano. Na frente do seu bagulho, como é que eu tô mudando? Né? Lixo. Você que devesse ter aumentado mais minha vida antes de vir aqui? Com certeza. You there? Come over here, would you? It's time. God, you breached. Ah, vou pro portão principal porque eu sou hardcore player. Fair enough. Well, if you're mad, of course. Use that. Segredo do quê? The gates! Open the gates! Ah, nossa, nem vi, mano. Esqueci total. Não mudei de ideia, não quero ir mais por aqui não. The gates are open. It's all... Mudei de ideia que o bagulho tá louco, velho. Deixa eu ver o outro gate. Vamos lá tomar bait aqui, né? Acha engraçado, meu cara? Deixa-me chegar em você pra você ver o que é engraçado. Genial essa armadilha dele, né, velho? Vou prender o cara e deixar a chave lá dentro. Talismãs para a curva. Cara, o cara é muito preconceituoso com careca, tem como. Relaxa que um dia você vai participar do bonde dos careca. Godric's lot. I am Nefeli Lu, tarnished and warrior like you. I'm here by decree of my father. How utterly repellent this is. This grafting of Godric's ill befits a lord. He's tainted the very winds. If you intend to challenge Godric, I ask you call upon me. Então, João, vou ter que meter esse cabelo, velho. Puta, sendo invocado. Finalmente! Estou sendo solicitado, amigos. Oxe, o cara matou a Bárbara aqui, velho. Vamos lá enfrentar o...
E eu não tenho isso aí não, gente. Deveria ter, eu acho. Eu gosto da música desse boss aí. Da machadada. Nossa, tá lagando pra caralho, velho. Grita aí, meu irmão. Tô jogando o inimigo de novo. Não, vai tomar no cu. Voltou. Ah, fui sorteado, né? Aí é foda. Tô vivo? Cadê as almas? Tá ótimo. Tá, minha filha. É, então é que eu fui invocar todo mundo ali, desapareceu. Apologies, as fellow whatever. Ela tá aqui? Vamos chamar ela, vai. Eu gosto de invocar NPCs pras lutas. Ajudá-la em suas histórias. E eles me ajudam também. Gente, olha meu olho. Tô bem não. Vamos lá, cutscene. Mighty dragon, thou'rt a true born heir. Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights. Well. Welcome, stranger. I am the Lord of all that is golden. Logo, você não é o meu Lorde, porque eu não tenho nada dourado em mim.
fator é muito rico. O machado tá cego, hein, filho? Pra você precisar cortar assim desse jeito, velho. O machado tá totalmente cego, velho. Truest of dragons. Tem maiores, tem maiores. Quem nunca enfiou a mão no dragão morto e saiu da forma dele? Quer dizer o Atila, o biólogo, né? Faz todo sentido biológico. Fiquei preso na arma, puta que pariu. Ah, essa arma no chão me quase matou, velho. Ih, rapaz. Não é tão bom assim, é um fracassado. Muito bem, Nefeli. Eu sei, PHB. Countenance and met the ugliest of men. Ele vem de punho, manga de bandido. Desculpa aí, cara, escorregou, viu? Opa! Escorregou de novo, desculpa aí. Foi sem querer. Não, foi sem querer, de verdade. Ih, caralho, sem querer. Step back, you should touch. É, faz se quiser, tipo, morrer. Donzela, querida donzela, onde está você? Por favor, tome minhas uvas. Isso aqui é interessante ler esse item aqui, porque eu fui ver sobre a lore. A descrição desse bagulho aqui é bizarra, velho. Deixa eu ver se eu acho aqui. Globo ocular amarelo deformado do enfermo. A superfície é enrugada e seu interior é mole, parecendo com uma uva grande e excessivamente madura. Dê para a donzela cega para guiá-la à luz distante. Basicamente as pessoas comem óleos nesse mundo. Ah, que delícia. E chamam de uvas, como se fosse a coisa mais normal do mundo. Tô tentando fazer a Valkyrie, Meg. Tentando.
É, eles chamam de uva. Aí eu tenho que pegar essa uva pra essa senhora aqui, ó. Pera aí. Exatamente. Mas tô pensando em meter um cabelo aqui depois. Que tá estranho esse careca. Tem que pegar um capacete legal. Hello? Então o escudo fica aqui agora. É que precisa matar aquele boss pra conseguir chegar nessa área. Meu nome é Hayata. E eu estou viajando em busca da luz distante. Se eu pudesse ser tão bold como perguntar. Would you donate any Shibuya ela, grapes ela quer a uva. In your possession to me? A uva, entre aspas. My eyesight has been weak since birth, you see. I can't tell which way I'm supposed to go next. Mano, sabe que eu fico bugado esse PC, velho? Deixa ela parar de falar que eu falo. I can feel a distant light in the back of my eyes. It will lead me to my true duty as a finger maiden. Sabe por que eu fico bugado com esse NPC? Porque ela é exatamente igual àquela que morre no Castelo Morne, que é assassinada pelos carinhas. Ela também tem problema de visão igual aquela menina lá. Ela fala igual aquela menina lá, mas ela não é aquela menina lá. Tava com falta de modelo, o que aconteceu? Ou é a mesma pessoa e ela reencarnou agora aqui? É muito estranho, velho. Tá, toma aí. Many thanks to you. Now I can feel the distant light once more. You are most kind indeed. May the blessing of the fingers be upon you. You are most kind indeed. May the blessing of Tá, deixa eu só ver qual que é o próximo passo do final aqui. É, esse cara eu tenho que matar. Pera aí, amiguinho. Pera. Mas assim já foguei. E essa é a lança dele que a gente vai usar. Tá sem mana, velho. Não vale. Pô, o cara é Superman, mano. A gente tem a lança da guerra de Vaik. Dano de fogo e físico. É bem a lança da Valkyrie mesmo. A lança dela é que na Wiki não dá pra ver direito, mas a lança da Valkyrie fica brilhando assim também. Na ponta. É bem a dela. Então eu não vou fazer sua missão, então só fala aí, vai. Turn back. Eu vou ali pegar o negócio pra você invadir meu lugar, tá? Faz isso. Não, tô fazendo a Valkyrie, pô. O Beyond Porn. Peraí, Anastasia, peraí. Ela ficou louca. Ai, eu sei que não tem leve pra segurar, mas tá. Fique louca imediatamente.
Essa boss fight pelo visto é foda, porque é dois caras, velho. Aí. É, aí. Pega uma loucura, não é difícil não, dá pra matar. Eu já esbarrei em várias dessa daqui já. Na outra play. Nossa, velho. Uau. Eu cometi erros, mano. Uma boss fight que tem veneno no chão e o boss da podridão escarlate, velho. Meu Deus. Tipo, tinha nem necessidade, né, velho? Peguei veneno, nem tava lá, velho. Patético. Esmagador. Vamos lá, o que tem aí? Cristalino. Beyblade. É uma Beyblade não, cristal todo. Nossa, não deu dano nenhum, velho. Pera aí.
esmagadora, velho. É massa, meu Deus. Não consigo usar o martelo. É bom ir ver uma angola, né, velho? Nunca me deixei. Cara, eu tava de boa com a lança, até o bicho tomar 9 de dano. Aí, não tem. Isso agora. Que luta. Ah.
Olha lá, escudo da face. Essa belezinha que a gente vai usar na run. Aí, ó. Não é meu príncipe demônio, mas é meu escudo.